passamos a apresentar Nos Passos de Maria. Por isso eu canto contigo, Maria. O Poderoso fez por mim. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Salve Maria! Meu irmão, minha irmã, você que reza conosco, estamos vivendo mais um encontro com Jesus nos Passos de Maria. Nesse sábado, 10 de dezembro, há 2 dias atrás, celebrávamos a Imaculada Conceição. Esse dogma tão profundo e tão belo da Igreja para com Nossa Senhora. A Igreja entende que a Virgem Santíssima não foi manchada pelo pecado original. Numa reflexão tão bela, teológica, lá, Duns Scott, com uma brilhante fala, iluminado pelo Espírito Santo, faz chegar ao coração do Papa ali aquilo que toda a Igreja celebra hoje. Maria não passou pela mancha do pecado original. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a ternura de Nossa Senhora esteja no seu coração. Que a ternura de Nossa Senhora nos livre dos males. Que a ternura de Nossa Senhora aqueça o nosso coração. Que a ternura de Nossa Senhora nos dê sempre a graça do amor e da bondade de Deus. Meu irmão e minha irmã, estamos às portas do Natal. E a Igreja nos dá a graça, no último dia 8 de dezembro, celebrarmos Maria Santíssima, a Imaculada Conceição. Aquela que é toda pura, toda santa, toda plena de Deus, sem a mancha do pecado original. Meu irmão e minha irmã, lá quando o Papa a proclama, nós precisamos lembrar que quando Nossa Senhora disse a Santa Catarina de Laborier que cunhasse nas medalhas Maria concebida sem pecado, a Virgem já dava o seu sinal. Depois em Lourdes, quando ela disse para Bernadette, hoje Santa Bernadette, eu sou a Imaculada Conceição. Nossa Senhora, olha, dizia Bernadette, eu sou toda plena de Deus. Meu irmão e minha irmã, e na palavra, quando nós olhamos, não tem nada na Bíblia que diga que Maria teve alguma tendência para o mal. Então a Igreja entende que alguma coisa diferente ela possuía. E a Igreja chega à conclusão, ao afirmar na fé que Nossa Senhora é imaculada, é sem a mancha do pecado, a nova Eva, a nova Arca da Aliança, aquela, meu irmão e minha irmã, que gerou um Salvador para nós e que não mostra a sua grandeza, mas mostra a grandeza perfeita de um Deus que preparou para o seu Filho morada sagrada e perfeita. Meu irmão e minha irmã, para nós é impossível, mas para Deus, que é absoluto, pleno, nada é impossível. Quando nós olhamos Maria, sem tendência nenhuma para o mal, era o sonho, e é o sonho de Deus para todos nós. O sonho que seus filhos amem, vivam na paz, no amor, na graça, não tenham essa tendência para o mal, tendência que o pecado original deixou, que o batismo lava. Mas quantas vezes, meus irmãos, nós permitimos
que o mal habite em nosso coração. Quando nós olhamos para Nossa Senhora, nós observamos como Deus é bom, como Deus a revestiu do seu amor e da sua graça, pelos méritos do seu Filho Jesus, e para o seu Filho Jesus, e para nós. Quando nós olhamos a lua debaixo dos pés da Virgem Santíssima, nós observamos muito bem, meu irmão e minha irmã, Nossa Senhora é aquele grande espelho da graça divina que reflete Deus e o seu amor, para que eu e você, iluminados por isso, possamos continuar a nossa caminhada sem desanimar. Se Deus fez maravilhas na vida de Maria, pode fazer na nossa. E Nossa Senhora é aquela que diz: façam tudo o que Ele vos disser. Nossa Senhora é aquela que vive o Calvário firme e forte, com os pés na realidade doída, sofrida, da dor do filho, mas com o coração em Deus. Nossa Senhora é aquela que, plena da esperança, participa do Pentecostes, nesse tempo tão especial, cujo Espírito Santo é descido no coração dos apóstolos. Quando nós celebramos Nossa Senhora, nós celebramos o pleno amor de Deus que se faz presente no meio da humanidade. Um amor materno, um amor que ama, né? Um amor que acolhe, um amor que constrói, um amor que plenifica. Às vezes é redundante falar um amor que ama, mas quantos amores são interesseiros? Quanto amor é por interesse, mas o amor, aquele que ama de verdade, aquele que cuida, aquele que resgata, nós vemos no coração da Virgem, santa, pura e imaculada, porque Deus a fez assim, e porque ela, ao rasgar o coração, também optou por esse caminho, também optou por essa graça, não desperdiçando e não deixando de lado. Quando celebramos a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima, na sua santa e imaculada conceição, nós observamos como que Deus nos ama e quer fazer o bem em nossa vida. Pertinho de Nossa Senhora, meus irmãos, rezemos suplicando para que Deus, no seu infinito amor, possa transformar o nosso coração e a nossa vida. Rezemos a Nossa Senhora pelos enfermos, rezemos a Nossa Senhora pelas pessoas que pediram as nossas orações, rezemos a Nossa Senhora por todos aqueles que junto de nós clamam saúde, paz e justiça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós e recorremos a vós. E peçamos a Nossa Senhora a sua força, a sua bênção, a sua graça bondosa para com todos nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Mãe Imaculada, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, glorificai a Deus com vossa vida. Permaneçamos no amor de Deus e na intercessão da Virgem. Amém. Os passos de Maria. Por isso eu canto contigo.